Soldiers, don't give yourselves to brutes. Men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts. You are not machines. You are not cattle. You are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate, only the unloved. Tu é um soldado. Um soldado que acabou de ser conscrito. Mas a verdade é que você entrou nas forças armadas por querer. Por ódio ao que estão fazendo com seu país. Seu país perdeu a primeira guerra. Seu pai, há algumas décadas atrás, voltava para casa com a vergonha de ser humilhado pela coalização inimiga. E por ter perdido, seu país era obrigado a pagar pela reconstrução dos países vencedores. Uma dívida que na verdade seria muito mais. Principalmente por causa de um conflito antigo entre seu país e um dos principais países no qual seu avô havia ganho. Diferentemente da Primeira Guerra Mundial, seu avô lutou numa guerra onde só os dois países lutaram, e não o mundo. Mas a rixa ainda existia, a vergonha ainda existia, e esse país quis que você perdesse, e perdesse tudo. Por causa da gigantesca dívida. Tão grande que se no dia da ratificação do documento, em 1919, você pagasse tudo, só em 1990 você estaria livre. Você odeia o fato do seu pai ser tratado mal pelas autoridades dos países vencedores. Você agora vive numa cidade onde há mais autoridade estrangeira mandando seu país do que nacional. Mandando em cada coisa e corrigindo o que eles acham não caber nos seus planos. Tua cultura é totalmente subjugada. Por causa da dívida, sua irmã não tem outra escolha de futuro se não ser uma prostituta das autoridades estrangeiras. Seu pai voltou para casa, mas muitos homens não, e ele se sente muito mal. Sem dinheiro, sem educação, você cresce vendo aquilo acontecer, com medo da sua irmã e mãe serem vendidas. Você vê imigrantes chegando e tomando os empregos, e você morrendo na pobreza. Seu pai, com pouco dinheiro que tinha, ainda conseguia ler jornais, e ele queria saber sobre a corrupção que o país entrava cada dia. Viu o exército extremamente limitado, não tendo como e nem permissão para o exército ser grande. Não tendo como e nem permissão para um exército ser grande e permitir a soberania do país. Você é um jovem sem futuro. É isso que você é. Subjugado por aqueles que diziam ser as pessoas da paz. No fim, uma grande baboseira. Eles apenas queriam ganhar e mostrar que você perdeu. Mostrar que, na verdade, a vingança era mais importante. Os anos se passam. O dinheiro agora atinge o marco de um dólar, valer uma fração de um para um milhão do seu dinheiro. Ou seja, para uma pessoa ter um dólar, teria que ter um milhão do dinheiro nacional. Nesse ponto, o que é dinheiro, se não toneladas de papel que não valem nada? Literalmente, sem valor algum, sem significância, sem... É muito mais cabível nesse ponto a ideia de jogar dinheiro na fogueira do que pensar em comprar lenha. Na verdade, isso ajudaria. Você percebe uma coisa engraçada. Os bancos estrangeiros começam a lucrar. E lucrarem muito nessa situação. As casas agora começam a ficar abandonadas pelo território. Afinal, não há como manter elas. As pessoas simplesmente começam a viver como sem tetos. Mas as casas não duram muito tempo nessa situação. Mesmo que as pessoas no geral não tenham dinheiro, tem um certo grupo que ainda está comprando sem parar as propriedades. O preço do terreno fica tão baixo, mas tão baixo, e essas pessoas não param de tomar contas de bairros inteiros. Você acha isso inaceitável? Porque no final não é nem pessoas que falam seu idioma que está comprando. Você chega na idade de se tornar adulto, e você sobreviveu até agora. Mas a cada dia você sentia mais ódio. Ódio dos estrangeiros, que tomavam conta de tudo. Ódio de ver os recursos primários do seu país serem vendidos. Ou melhor, serem removidos. Ódio de ter apenas uma refeição por dia. Um pão velho e duro, e nada mais.
ódio de ver que a maioria das mulheres são meretrizes e os homens vivem de empregos insalubres e não recebem nada. Você é obrigado a ter que trabalhar nesse tipo de emprego, afinal não sobrou mais nada. Mas percebe que o espírito do seu povo não foi extinguido. O trabalho é feito certo, e a revolta contra aqueles que vivem em suas costas como parasitas não foi esquecida. Você ouve falar por sua mãe que seu pai tem ouvido muito recentemente palestras na cidade. De homem fala exatamente o que o povo pensa. Ele dirige a causa dos problemas nacionais nas pessoas que fazem isso. É um homem que fala o que você nunca jamais falou. Não tem medo do estrangeiro. Não tem medo da corrupção. Não tem medo de ser preso. Você até então, com um espírito fumigante, tem certeza que quer viver, mas não sabe o que fazer. Porém, ao chegar em uma dessas palestras, você o ouve e vê solução. Lutando, você combate aqueles que são contra o seu povo. Ou você morre liberando seu povo da pobreza, seu pai da humilhação e sua irmã da prostituição. Ou você morre covardemente com a destruição da identidade nacional, da cultura, dos seus pais e dos princípios, a troco de nada. É claro que você não cogita deixar tudo se degenerar. No outro dia, você se junta a uma milícia nacionalista que se formava na sua cidade. Você não sabia onde isso terminaria, mas sabia que existia. O lema deles é: se houver um inimigo do meu povo, eu atirarei e matarei o inimigo. O tempo passa. Você comete pequenos atos contra aqueles que são contra a nação. A tua primeira ocasião é quando uma fábrica chama essa milícia, pois é dito que em um certo horário, grupos socialistas, que não são nem trabalhadores, muito menos falam seu idioma, irão fazer uma greve nessa fábrica, tirando toda a identidade nacional da fábrica, com bandeiras, honrarias à nação e ao rei, e substituirão pela bandeira da União Soviética, lemas comunistas e retrato de Lenin, como forma de mostrar que a revolução dos trabalhadores começaria. No horário renunciado, a fábrica é de fato invadida, como disseram. Vocês entram também naquele lugar com a mentalidade de: se nós já fomos sentenciados à morte, o que nos importa? E a batalha ganha, principalmente pelo fato dos revolucionários bradarem em progresso, muito mais alto que o som de suas ações. Com a vitória, vocês hasteiam a bandeira da nação novamente. Mais tempo se passa, e a milícia não é uma milícia mais. Já é um grupo paramilitar, pois os feitos daqueles que acreditavam ser possível viver num país em ruínas e trazê-lo à glória ecoavam nessa sociedade. E até mesmo os membros de alto escalão entraram neste grupo. Você nunca deixou de ser um soldado, sempre permanecendo nessa posição. Mas saber que seus atos cada dia salvavam o país das mãos de uma autoridade estrangeira te deixava determinado e preparado para fazer qualquer coisa. O tempo nunca para de correr. Cada vez mais conquistas, mais afugentamento do inimigo, até que o país já está totalmente pro nacionalismo. Aqueles discursos que você atendia já não chama a atenção de uma cidade, chama a atenção de todo o país. E até mesmo dos países vizinhos. Você descobre que na verdade há outros países que odeiam o comunismo e o metacapitalismo, que é uma soberania do país. O país agora se recusa a pagar as dívidas. Ele aumenta a verba no exército. Ele traz de volta o exército e investe nas indústrias nacionais. Nesse momento vocês estão livres, mas é claro que ser contra o comunismo e o metacapitalismo não podia deixar vocês livres para sempre. Você não estava jogando o jogo que foi montado pelo grupo que domina o mundo. Você não é um fantoche, uma marionete dos mestres das marionetes. A Segunda Guerra se inicia, o lema continua: nós já fomos sentenciados a morrer no passado, o que nos importa? E vocês ganham inúmeras batalhas. Você ainda é um soldado. Na verdade, você sempre foi. A ideia de ser um covarde nunca foi cabível.
Você era um soldado na milícia. Agora, do grande exército. A guerra ia bem, mas por um infortúnio. A guerra se acaba e você perdeu. Seu país perdeu. Você morreu. Mas o fato de ter sido morto não seria um problema. Afinal, não nos importava. Se tudo aquilo que você sempre acreditava fosse mantido, então seria uma batalha ganha. Seria a guerra ganha. No futuro, você ainda tem um país cheio de imigrantes. A ideia de nacionalismo é um crime. Você é um criminoso. Até mesmo pelas pessoas que você quis uma vida boa, de bons costumes. Você vê agora mulheres sendo estupradas por imigrantes. Homens sendo mortos brutalmente na rua, na luz do dia. Você vê os jovens querendo mudar de sexo e consumindo drogas. Mas você que é o culpado. Você é considerado o maior criminoso da história possível. E qualquer pessoa que fizer apologia a você é passível de crime também. E você sabe o porquê? Porque você estava certo. E o mesmo grupo no qual você lutava contra ainda é o grupo que manda no mundo. Esta história é real. Todos esses acontecimentos, de fato, já aconteceram. Fazem parte da história. E, na verdade, ainda acontecem. Você foi um soldado. E por isso, muito obrigado por tentar salvar o Ocidente. Hoje em dia, quando você fala que é nacionalista, você provavelmente vai ser chamado de bolsomínio. E olha, isso meio que tirou um pouco do peso da palavra, comparado com antigamente. Olha, sinceramente, o Bolsonaro é a única opção de verdade para deixar um país num tipo de instabilidade. Porque, mesmo que ele tenha a oposição, né? É a oposição twitteira. Agora, o Lula é um literal ladrão. A esfera útil da sociedade vai se contorcer por um político dizendo que vai fazer a reforma agrária pro MST. E veja, o Bolsonaro nem é um real nacionalista, como ele poderia ser, como ele já disse algumas vezes. E do jeito que ele é pintado, se ele tivesse as mesmas ideias do Dr. Enéas, quem sabe, mas não é o caso. Então nós vivemos nesse void que é basicamente a esquerda social-democracia e a dita direita conservadora nacionalista ultra right-wing. E no fim, é basicamente uma luta entre liberoides e neoconservadores. A nação, independente do partido, no final pouco importa. Na verdade, o que fugir da janela de Overton e pender para a direita é considerado errado. Só que as ressalvas é que a direita é muito mais combatida no espectro político. Mas há a direita que não se pode nem mesmo fazer apologia. Por causa que um homem que tinha bigode falava de algo, e isso agora se torna instantaneamente proibido. Ouvinte, agora a pergunta. Você acha que socialista e liberal se importa com a nação e a vida do povo? Não, ele segue agendas globalistas, literalmente a Agenda 2030. Ambos. Então, qual é a real oposição? Eles seguem o que vem do estrangeiro. O liberal vai fazer de tudo para vender o país para o estrangeiro e pouco se importa com a moral do país. E o socialista acha que taxar as pessoas e seguir a cartilha marxista consegue manter o país, mas ambos vão estar seguindo a mesma agenda. O socialista, ele quer taxar heranças, taxar empresários, quer destruir a cultura com o progressismo e assim por diante. E o liberoide acha que tudo é resolvido no dinheiro. Tudo é resolvido com dinheiro e livre mercado e não existe mais nada. A mente de um liberal é basicamente dinheiro. Engraçado, né? Mesmo nesse caso onde, na verdade, não existe oposição, é feito o plano do estrangeiro. É polarizar o povo. É financiar o progressismo, subverter o povo e depois tomar recursos dessa nação. O Brasil tem simplesmente a melhor localização geográfica. São inúmeros recursos e biomas. Você dizer que é intancável o Bocidio, mas vivia acreditando que o recomendado é votar liberal, que é o correto do país.
Não é o país que é intancável. Você que é. Você que é o hostil. Você que sente ódio do que fazem com você quando colocam impostos absurdos. E você ainda tem que pagar o quinto do que deveria. Quando propagam o feminismo, o ódio ao cristianismo, a demagogia na política. O que se faz? O jogo foi roubado no início, mas você tem um papel importantíssimo nessa história. É fácil. Propague para sua família o conhecimento. Fale da verdade. Fale para as pessoas ao seu redor. Não deixe seu pai boomer votar em pessoas como Arthur Duval, Ciro Gomes, Lula, qualquer coisa. Não, explique, fale para ele. Não deixe ele ser enganado com política. Porque na verdade não existe política de partido. Existe o Brasil. Não é o Brasil que eles estão fazendo política. Eles estão fazendo política para o estrangeiro. E infelizmente é muito difícil criar uma milícia que luta contra as pessoas que são contra a nação. Por isso, se você quer distância do mundo moderno, na verdade do imundo moderno, saia da cidade. É isso. Compre uma casa na roça e encontre uma mulher. E reze muito para que Deus tenha misericórdia de nós. Nós que odiamos o mundo moderno. Nós que odiamos o mundo. E que sejamos levados ao céu. O vídeo não foi feito com a intenção de lhe dizer como a sociedade pode eliminar os problemas que enfrentamos, como se fosse um passo a passo. Mas se fosse no Minecraft, basta você equipar suas espadas de diamante e fazer o que for necessário. Isso no Minecraft. A real intenção do vídeo foi principalmente trazer aquela história e que não deve ser esquecida. E dizer que a falsa dicotomia da esquerda e da direita é real. O jogo político democrático não dá certo. E eu explico. Se você for um candidato da direita, candidato à presidência, sendo um paleoconservador, um conservador de verdade, ou seja, fugindo da janela de Overton, porque essa é a direita que não se pode existir, porque você é muito reacionário. Ou seja, o conservador raiz, né? E que acredita que o Deus da nação não deve seu dinheiro. E se você conseguir chegar de algum modo na presidência, no final tu não vai ter poder algum para fazer algo. Olha, o Bolsonaro é um neoconservador, e ele já não tem quase poder algum, e é rodeado pelos esquerdistas. Imagina você sendo perseguido pela esquerda e pela direita da janela de Overton. Só por dizer a verdade. A máquina da democracia é manipulada. O estrangeiro manda na democracia. Sempre contra o natural e o tradicional. Isso não é novo. Desde a Revolução Francesa tu tem isso. José Primo de Rivera, o líder da Falange, um partido fascista espanhol, disse uma frase há quase um século, onde você nota muito bem onde tudo já estava caminhando. Olha, você não pode comentar que concorda com o fascismo, porque isso seria repudiado pela sociedade. Mas não é crime dizer qualquer coisa sobre. Então, apenas escute, é uma frase. Você não precisa aceitar logo de cara. Mas talvez, pensando bem, você ache alguma semelhança, talvez faça sentido para você, mesmo você discordando totalmente. Então, abre aspas. O fascismo nasceu para inspirar uma fé, não na direita, que no fundo aspira a conservar tudo, até a injustiça. Ou da esquerda, que no fundo aspira a destruir tudo, até a bondade. Mas sim uma fé coletiva, integral e nacional. A direita e a esquerda são peças que jogam no mesmo tabuleiro. Você acha que durante 4 anos a peça da direita estão ganhando, mas efetivamente, que jogo eles estão jogando? Quem inventou esse jogo e por que ninguém ganha? O motivo é que o jogo não foi feito para ganhar. E sem você perder. As pessoas que inventaram o jogo mandam no mundo. E não é um mistério que quem escreve as ideologias tem sempre uma coisa em comum. Vamos dizer que gostam de jujubas. A máquina da democracia é manipulada.
Mas o que Dr. Enéas fez foi impressionante. Ele não ganhou, longe disso, na verdade. Ele não ganhou, mas hoje em dia com certeza milhões de pessoas tiveram um pouco de luz. E você pode fazer a mesma coisa também. Tem um discurso do Dr. Enéas de quase 20 anos atrás, mas isso é apenas o que sempre os nacionalistas disseram na história. Abre aspas, e o Brasil está caminhando a passos largos, celeremente, para uma catástrofe financeira sem precedentes em sua história de nação. Não, senhores, é preciso mudar. Há que mudar para um polo diametralmente oposto à orientação que ora se imprime à política nacional. Há que se privilegiar tudo aquilo que é nosso. Um governo sério, preocupado com a nação brasileira. Corrigirá o verdadeiro descalabro em que se constitui a nossa política mineral. A tonelada do nosso minério de ferro, que em 1965 era vendida a 48 dólares em valor atualizado, hoje em 2004 é vendida por 16. Naquela época, o preço da tonelada de ferro pagava a estada de uma noite em um hotel razoável em New York. Hoje é difícil arranjar uma espelunca onde se possa dormir uma noite por 16 dólares. O quartzo, que em 1996 era vendido a 76 centavos de dólar o quilograma, o que já era um preço desprezível, hoje é vendido a 20 centavos de dólar o quilograma. E o quartzo é fundamental para a indústria de computadores. E o que se dizer do nióbio, do manganês, do titânio, etc. Todos vendidos a preço de banana. Até quando, senhores, assistiremos a um processo que a nação brasileira vem sendo dessangrada, em que o nosso povo perde, a cada momento, cada vez mais, a sua autoestima e a sua confiança no porvir? É preciso ter coragem para sentar à mesa de negociações, não como uma criança, não como subalterno, mas falando como nação adulta, responsável e não de joelhos, exigindo um preço justo pelos nossos minérios. Se não quiserem pagar o preço justo, não receberão nem 1 miligrama de nióbio. E os países ditos ricos terão de parar de fabricar seus aviões supersônicos, porque o nióbio é imprescindível para a fabricação desse tipo de aeronave. E só o Brasil tem nióbio. Na verdade, mais de 95% do nióbio do planeta. Eu quis trazer esse discurso onde ele fala do preço do minério do Brasil, que ainda continua sendo uma verdade. Nada mudou. Na verdade, o preço só diminui cada dia que passa. Onde nós somos obrigados a pagar o quinto dos produtos onde o Brasil poderia fabricar. Nós enviamos toneladas de mineral e de minério. Nós recebemos nada por isso e pagamos muito mais. Tudo por causa de que o país não tem um plano de governo onde a indústria nacional tem prioridade. Ele fica vendendo e mandando esses produtos vitais para o país, como se fossem commodities. E no final, nós não ganhamos nada, nós só apenas perdemos. Dessa forma, nós estamos sempre atrasados. O Brasil é gigante, mas sempre foi escravo. Escravo dos estrangeiros, escravo dos grandes bancos. Aliás, era o que o Gustavo Barroso dizia em seu livro Brasil, Colônia de Banqueiros. Na verdade, ouvinte, o Brasil desde 1824 vive à mercê de uma administração que envolve empréstimos infinitos e dívidas. Ele dizia, abre aspas, na sua marcha avassaladora, a grande organização capitalista do mundo procura, antes de tudo, penetrar no organismo das nações a fim de aniquilá-lo. Começa, portanto, pela escravização dos governos. Essa escravização se opera através dos favores, empréstimos, pois o primeiro passo para tornar um governo escravo é torná-lo devedor. O Dr. Enéas falava isso há 20 anos atrás. Mas isso acontece já há centenas de anos. O Brasil, ele se envolve em empréstimos infinitos. Para você ter uma noção, o Brasil diariamente paga bilhões de reais, porque todo ano a dívida externa são de bilhões. Então você se pergunta, por que estamos pedindo empréstimos? Onde isso está sendo aplicado? O Brasil não tem condição de arrecadar dinheiro para fazer as obras, ou independente do que esteja sendo feito com esse empréstimo.
É claro que ele tem. É claro que ele tem condição de fazer. Mas ainda assim somos escravos. Sempre fomos escravos. A democracia, ela não pode escapar da escravidão dos grandes bancos. Porque a democracia depende da frouxa decisão de políticos fantoches pagos pelos grandes bancos e das organizações mundiais. E no fim, tem só uma coisa que você pode fazer. E só depende de você mesmo. Rebele-se contra o mundo moderno, como dizia Júlio Zévola. Uma única coisa deve importar ao homem: permanecer de pé entre as ruínas. Por isso, não fique com mulheres feministas. Diga quem conhece os malefícios da democracia e como ela simplesmente não funciona na realidade, como é um jogo totalmente manipulado. Mas principalmente, busque a Deus. Que surjam mais doutores Enéas nas mídias, que mostrem que a terceira posição, que é o nacionalismo, uma união entre o capitalismo orgânico, como deve ser e como sempre foi, o capitalismo organizado e controlado, que é um meio de se obter riqueza e não ser Deus na sociedade, e Jesus Cristo com nós, na nossa pátria, e não um tipo de governo neoliberal com políticos extremamente não populares e sem ideia alguma de ambição para melhorar a nação, muito menos políticos socialistas que ao menos leram um livro de socialismo. Ouvinte, mesmo que eles atam nossas mãos, nos silencie e que nos odeie porque nós somos radicais, a verdade estará conosco e conhecer a verdade por si só nos torna diferente. E se a vida fosse fácil e do jeito que quiséssemos, o próprio Cristo não diria que teríamos aflições. Então estudemos a verdade que é Jesus Cristo. Estudemos também como se evitar se contaminar deste mundo. E com certeza que a verdade absoluta e o próprio Verbo está no céu e não aqui.